shine bright like a diamond. Boa noite, Leandro Camargo em Diamond, começando para vocês nesta sexta-feira maravilhosa, encerrando a nossa semana com todo o Diamond Glamour. Como eu prometi ontem, hoje tem mulher bonita, tem mulher inteligente, tem mulher catarinense e loira para conversar comigo em mais um episódio maravilhoso, explanando a respeito de engenharia civil, a respeito de mobiliário, campanhas promocionais e as ações super diferenciadas de Falabrete Imóveis e Estofados, que participa agora da Home Art e diz que tem muita ação, tem muita promoção, diz que tem sofá a menos de R$1.000 para pagamento à vista, tem parcelamento em 10 vezes, diz que móveis lindos e super tendência, e tudo isso a gente vai saber daqui a pouquinho, porque comigo está Emanuele Falabrete, que é engenheira civil, que é empresária e que também agora é feirante, ela está em Home Art, feira elegante e chique que domina a nossa Joinville neste final de semana. Maravilhosos como Sabrina Sato, como Cláudia Leite, Benção Galo. Muitas pessoas. Nós ficamos muito felizes do nosso Diamond Club. É isso aí, Rafaela Branco, Franquinho Senati, vai dentro da marca. São Paulo. Olha, sempre maravilhoso o nosso Diamond Glamour. E para você que já tem a sua casa, já sonhou com a sua casa, já realizou e já concretizou, seja a sua casa, seja o seu escritório, o seu ambiente de trabalho, o mês de outubro está maravilhoso e com campanhas promocionais lindas, imóveis mais que descolados e tentadores. Emanuele Falabrete, cada vez que você vem aqui é um nuance diferenciado e eu fico muito contente, porque além de enobrecer o nosso cenário com a qualidade Falabrete, você ainda chega repleta de novidades. Sim, Leandro, eu que agradeço estar aqui no teu programa hoje, sempre é uma satisfação muito grande. E trazendo as novidades como sempre, né? Nós estamos participando da Feira Home Art, ontem começou e vai até domingo. E estamos assim com diversas promoções, com preços imperdíveis, como você falou, temos sofás por R$990, estofados retrátil, reclinável, poltronas, Leandro, por R$299. Nossa. Poltronas super bacanas, diversas cores, que nem esse azul, vermelho. Tem diversos tecidos que a pessoa pode ir lá escolher. E temos também a pronta entrega. A pessoa pode ir lá, quiser comprar, já levar, pode levar também. Veja, que maravilha. É na Expoville? Na Expoville. E é bacana, assim, também que não tem estacionamento. Tu pode ir, estacionamento é gratuito. E aí só tem uma taxa para entrar lá na feira. Mas quem quiser pode passar lá na loja, no Big Americanas, pegar o convite comigo. E não precisa pagar a taxinha de entrada. Se eu não me engano, é R$5. Olha, Falabrete, já apresentei com esta ação diferenciada. Sim. Val, se não me engano, nós temos o videozinho que a Emanuele gravou enaltecendo este sofá maravilhoso com o custo maravilha de menos de R$1.000. Eu acho que tem o videozinho, correto? Ah, então consegue mostrar pra gente, por favor?
Olha... Oi, pessoal, eu tô aqui na Fala Brecht Imóveis e gostaria de estar fazendo um convite para vocês. Nós estamos participando mais uma vez da Feira Home Art que está acontecendo lá na Expoville. Gente, nós estamos com um stand bem lindo, cheio de estofados, jogos de mesa, poltronas e promoções imperdíveis. Nós temos poltrona, gente, a partir de R$299 somente. E diversas outras promoções que só indo lá para você conferir. Gente, a feira começou ontem e vai até domingo, o horário de atendimento da 1 da tarde às 10 da noite. Não percam. Quem quiser passar aqui na loja no Big Americanas, pegar convite comigo para não ter que pagar o estacionamento e nem a entrada, tu pode estar vindo aqui, tá, gente? Eu espero vocês. Corre lá, Fala Brecht Imóveis na Feira Home Art na Expoville. Espero vocês. Olha só, em São Paulo, Silvia Designer é super famosa porque ela faz todos os comerciais das suas lojas, é ela que convida, é ela que ilustra as campanhas. Vai virar Emanuele Design aqui também, pois viu? É, olha, esse você mãe... gravou hoje à tarde. Gravei hoje, aí a minha mãe uma vez comentou pra mim dela, eu falei, ah, vou pesquisar no Google. Ai, é muito aí a minha mãe falou, por que muito, que tu não querida. Coloca uma roupa lá de mulher gato, né, e vai lá gravar? Não, não, não vai rolar. Reservadas proporções, aqui a gente tá em Joinville. Acho que não ia rolar, não ia dar muito certo, não. Não ia dar muito certo. Olha, agora sim, a Emanuele já fez o convite para que todos participem da Home Art. E agora, mais um detalhe, tem... Agora vocês não vão ver a Emanuele, só vão escutar a voz, porque a estrela da chamada é o sofá. Olá pessoal, estamos aqui na Fala Brecht Imóveis e chegou essa mega promoção, sofá 2 metros, retrátil, reclinável, o tecido dele, gente, é naquele tecido suede amassado, super lindo. Gente, sabe quanto esse estofado maravilhoso? Apenas R$990. São poucas peças e amanhã aqui na loja Big Americanas estaremos com feirão, tá? Com promoções imperdíveis e pagamentos até 10 vezes. Eu espero vocês, gente. Não perca essa oportunidade de comprar um belo sofá para sua sala. Fala Brecht Imóveis, qualidade e bom preço. Gente, você que nos assiste em todo o norte de Santa Catarina, corre, porque dá tempo ao vivo aqui no nosso Leandro Camargo em Daimon com esta maravilhosa ação. Mas está muito bonito e confortável por R$999. Isso, R$990. R$990, ó, o 9 mais foi por minha conta. R$990 e como vocês viram ali no vídeo, é um sofá muito bacana, todo de madeira eucalipto rosa tratado, uma madeira boa, não tem perigo de dar cupim, que Joinville é muito úmido, a gente procura sempre trabalhar uma madeira de qualidade. E é um sofá com um tecido bom, um tecido suede amassado, a gente tem diversas cores, se a pessoa quiser azul, vinho, marrom, chumbo. Temos uma variedade de tecidos, a pessoa pode estar lá e escolher. E temos a pronta entrega, a pessoa escolhe já na mesma semana. Se a gente apaixonou entrega. Pelo que está ali, já leva. Isso mesmo. Direcionado. Aí, se quiser encomendar, às vezes não tem o que a pessoa quer, a gente daí entrega, daí 30 dias. A gente dá o prazo de 30 dias. Mas vale muito a pena. Vale. Não, quer, não me apaixonei por esse de 990, me apaixonei por outros. A opção de até 10 vezes no cartão. Sim, nós estamos com uma promoção agora da feira, onde você pode estar indo lá na feira ou até mesmo na loja. Amanhã a loja vai abrir horário normal, das 10 da manhã às 10 da noite. E a gente está fazendo 10 vezes sem juro. Qualquer estofado da loja pode estar indo lá. A gente faz o preço à vista, parcelado em 10 vezes. Que maravilha que vocês optaram por essa... qualidade, por esse mix de produtos mais exclusivo. Hoje a Fala Brecht é mais estofados e salas de jantar. Isso mesmo. Numa época a gente abriu mais o leque, vendíamos guarda-roupa, jogos de cozinha, mas acabou tirando o foco. Então hoje a gente se especializou em estofados, jogos de mesa, poltronas. Nós também temos uma promoção de puffs, aqueles puffs redondinhos estofados. Eu vou até postar no Face amanhã para quem quiser dar uma olhada. Temos uma variedade de tecidos, desde tecidos de emotion, peludos, suede, de várias cores, por R$99. O preço normal dele é R$159 e lá na feira ou lá na loja até domingo vai estar por R$99. Qual é o horário da feira? A feira começa amanhã da 1 da tarde às 10 da noite e domingo da 1 da tarde às 9 da noite. Olha, tem bastante opções. Tem. Adquira os produtos na Fala Brecht e visita também o setor ligado aos imóveis.
né? Sim, nosso amigo. Que o nosso amigo, William está lá. Não, o William está lá fazendo a feira de imóveis com a Elite, né? O pessoal que for lá dar uma olhadinha já na loja, lá na Fala Brete, pode estar indo também ver lá nosso stand do amigo William. O William e a equipe toda de Elite Imóveis SC, levando sonhos, sonhar com casa própria e sonhar com mobiliário. Com certeza. Diferenciado. Agora é a época, né? Troca de estação, Natal chegando, é o período que a pessoa... O pessoal começa a se empolgar mais, a querer comprar, trocar a sala, trocar um ambiente, comprar uma mesa maior. Sim, as mulheres... a vizinhança chega, as visitas chegam. Eu tô percebendo muito assim que as mulheres estão optando por mesas maiores, com 8 lugares, que geralmente elas compravam mais assim para 4 só, para família. E hoje não, hoje tá tendo opção assim de 8 cadeiras e até mais. Eu pensei, e o Val fez uma seleçãozinha, enquanto a gente conversa, pode ir mostrando o que você vai encontrar no quesito estofado, sala de jantar e também uma poltrona, as poltronas à disposição, em home art no estande da Fala Brete. Olha, que lindo esse! Aí é esse. Um sofá-cama lindo, maravilhoso. Além de ele deitar completamente na horizontal, ele também ele dobra na... parte vertical, se a pessoa quiser fazer tipo uma namoradeira, um chest, ele dobra assim. Pena que eu vou fazer um vídeo mostrando como que ele funciona amanhã. Que aí eles bateram a foto dele só no sofá normal. Mas ele tem 6 tipos de dobragens que, assim, tem várias utilidades, fica muito bonito. Nossa, e a cor amarela, super brasilidade, olha isso. Esse não é 990? Não, esse já é um sofá, um valor agregado um pouquinho maior, só que é um baita sofá. O chest dele abre quase 2 metros, o tecido dele é um tecido todo no suede, também a pessoa pode optar por linho, E a densidade peludo. Parece que é uma densidade maravilhosa. Maravilhosa, olha ali. Parece que até um colchão, tem até pillow ali. Tem o pillow top, né? Bem grosso. É tudo um sofá reforçado que com certeza tu vai ter durante anos da tua vida. E o bacana é que também, assim, a pessoa às vezes quer receber uma visita, as almofadas ali, é tudo com encaixe, dá pra tirar e acaba ficando uma cama. Acaba mesmo, ficando uma cama. De casal. Nesses móveis que que a gente está mostrando, tem aquela opção de fazer aquela impermeabilização por causa dos cachorrinhos, sim, das criancinhas? Com certeza. A gente tem uma pessoa que a gente indica. Olha que lindo. Que é o Rafael, ele trabalha lá para nós, questão de impermeabilização. Até dependendo como for, a gente pode estar vendo um desconto, né? Quem compra o sofá, sim, lá na feira, a gente dá metade da impermeabilização. O botonê está em alta de novo? Muito, muito em alta. Olha que lindo esse sofá. Todo cheio de goma, maravilhoso, um azul bem top. E esse pode ser seu para todo, sim, o norte de com Santa certeza. Catarina tá em 10 vezes agora. Sem juros. Tá bem alta essa cor de tonalidade azul. Ó, por isso que os azuis estão aqui no nosso cenário também, sim, com viu? Certeza. Só. A gente tá tudo na brasilidade, tudo azul. Olha que linda. Ó, jogo de mesa também, agora a gente tá vendendo muito nesse estilo onde você coloca 4 cadeiras normais e as 2 da ponta coloca estilo poltrona. Ou às vezes as 2 da ponta tu coloca cores diferenciadas, sim, que a gente chama o composê. Ah, e para enumerar quem são os donos da casa também. Também, né? Quem senta na ponta paga a conta. Quem senta na ponta paga a conta. Que linda essa. E é uma nuance que não cansa, né? Não, você não pode trabalhar a decoração. Gente, bem cheguei. E ó, vocês vão ficar impressionados. Um jogo de mesa desse, o preço normal dele é R$3.990. Lá na feira, sabe quantos que vocês vão pagar num jogo de mesa desse? R$2.490. Só até domingo. À vista? À vista. Daí esse valor é à vista. Uhum. 2.490. Ó, até caiu meu microfone aqui quando você falou o valor. Até me impressionei aqui, Val. Até o microfone foi ao chão aqui com o susto do valor. Então, assim, gente, aproveita porque, assim, preço de feira é um preço totalmente diferenciado. Esse daí é um outro estofado que é o Nature, a gente vende muito bem. Ele acompanha essas almofadinhas ali no encosto dele. O chest também abre quase 2 metros, é 1,80 m mais ou menos. Retrátil, reclinável. Olha, muito. Mas isso é para o maridão ficar no sofá e não sair mais. É, pois é, pois é. O problema é esse, olha, uma panorâmica distante. É grande isso, o espaço de vocês. Nós pegamos 100 metros quadrados. Bem distribuídos, a gente procurou destacar muito, assim, estofados mesmo, jogos de mesa. Poltronas a gente não levou muito,
mas é mais lá na loja do Big Americanas, para quem tiver interesse pode estar indo lá. E aí ali é o nosso espaço, a gente colocou toda uma treliça de ferro para chamar bem a atenção, com o nome Falabrete ali, a lona bem grandona, em preto, com a logo da Falabrete, para destacar bem, para a pessoa entrar lá e não falar, ai, eu não encontrei a Falabrete. Tu vai encontrar a Falabrete bem fácil, de longe tu entra, tu já vai ver. Olha que mimo essa poltrona. Linda, né? Meu, tá bem na moda agora esses estilos também de poltronas. Pé palito tá super em alta. A maioria que se encontra agora é nesse estilo. E aí, dependendo como for, a pessoa pode ir lá. Ah, não gostei desse tecido. A gente encomenda num tecido que a pessoa ali quiser. Ali é preto e branco? Sim. Uh-huh. Parece carta de baralho. Aham, uh-huh, isso mesmo, é verdade. Lembra bastante. Lindo. Não, isso e combina com todo e combina qualquer ambiente. Combina com isso mesmo, Lê. Tanto é ali, ó, tá num ambiente com tapete marrom. Olha que bacana. Fica maravilhoso. Então, às vezes, a gente acha, ai, não, agora a minha sala é toda marrom, tem que colocar bege, né? Não, você pode... Essa poltrona está lá no... Na feira, está na feira. Isso. Mas não é aquele precinho assim? Não, esse ele é um pouquinho mais, né? Esse daí, se eu não me engano, ela está R$899. Ah. É um valor bacana, em vista de outras lojas por aí, que é a mesma poltrona e vende por R$2.000, R$3.000. Esse que é um diferencial da Falabrete. Às vezes, tem pessoas que passam ali na frente da loja ali, e não querem entrar na loja, porque acham que ali é tudo caro. E não é. Nós temos produtos de qualidade com bom preço. Isso. E o nosso diferencial é esse, porque a gente é uma empresa familiar, você entra lá, você vai conversar comigo, vai conversar com a minha mãe, qual que é as condições de pagamento que tu consegue, que fica bom pra ti, vamos negociar. Coisa que em outras lojas você não tem essa opção, né? Você tem que conversar com o vendedor, é aquele valor, não tem como tirar, te dá 5% de desconto e pronto, acabou. Pra se manter e estar no comércio é o jogo da negociação. É o jogo da negociação, com certeza. Nós sabemos que nós temos países... que o comerciante fica pronto esperando, isso. Porque o gosto dele, claro que é a venda, mas é aquele toma lá da cá, com certeza, né, de negociar até chegar. Ah, chega, já perde, não dá em graça, né? Não, não. Assim, o nosso diferencial é muito isso. Até tem clientes que entram lá na loja, às vezes fica 2-3 horas para escolher o sofá, toma um cafezinho, conversa, negocia, entendeu? É uma coisa gostosa, uma coisa bacana, porque é um produto que você vai comprar para tua sala, vai deixar o seu ambiente bonito. Você tem que escolher com calma, com tranquilidade, com certeza. Né? E até porque não é um produto que logo ali vai dar tchau, né? Ele vai permanecer com você, porque é uma de qualidade? Com certeza, bem isso mesmo. Ali na Falabrete, tu compra estofado, tu pode ter para mais de 10 anos, com certeza. São produtos bons, de qualidade mesmo. E conta para mim, até agora a gente só falou da Emanuele, empresária e feirante, né, do mercado imobiliário. E a engenheira, porque eu sei que está de vento em popa, esse auê todo. Sim. A partir do lançamento do escritório e do trabalho. Porque agora você está de rua em rua? Sim, então, graças a Deus apareceu bastante oportunidades para mim, né? Estou fazendo alguns projetos, alguns laudos e também estou trabalhando na empresa JC Pavimentação. Eles trabalham com pavimentação de paver, lajotas, calçadas. E aí agora, comecei faz umas 2 semanas. Sério? E assim, tá puxado pra quem sempre foi acostumada de salto, né? Se não me engano, o teu TCC foi em cima desse segmento. E olha que engraçado, né? Eu fiz o TCC nessa área, não era muito o que eu queria, mas sei lá, me deu na telha e falei, eu vou fazer sobre isso, que era um tema bacana. E era um tema assim, voltado pra ajudar o pessoal da Águas de Joinville, porque eles têm que abrir as ruas e daí fica os buracos, eles tampam, aí começa a abrir os buracos tudo de novo. A gente trouxe um produto importado dos Estados Unidos para poder selar aqueles buracos que eles faziam e não abrir com tanta facilidade. Deu certo, tanto é que eles iam até dar continuidade, usar o selante asfáltico. E aí agora eu estou trabalhando na JC Pavimentação, mas daí no ramo de pavimentação de paver, não é asfalto. Não é asfalto. Mas é o mesmo... Mesmo sentido, questão de base. O paver é mais para quê? Para bairros? Isso, para bairros, para ruas não tão movimentadas. Porque daí, pela prefeitura, existem ruas que tá para ser, né, asfaltada, mas já tá anos e não é asfaltada.
E aí a gente não pode estar fazendo a ação comunitária com o pessoal nessas ruas. O pessoal às vezes até quer fazer e não pode. Então, assim, é mais ruas laterais, sublaterais, ruas sem saídas, servidões. Mas, assim, o pessoal gosta porque fica bonito, valoriza. Ah, e outra comodidade também. Com certeza. Porque nem chove em Joinville. É, imagina, né? Você chega quase no lamaçal total, já vira mangue a rua da casa da pessoa, né? Então, assim, o meu trabalho lá na JC Pavimentação é de engenheira. A gente vai nas ruas, tira a medição das ruas, das casas, passa o orçamento para a associação de moradores. A gente faz reuniões, daí 10 querem, um não quer, daí a gente conversa com aquele um, daí aquele um às vezes não pode pagar porque não tem condições, aí vai lá, fala com o subprefeito, né? E aí É comércio igual, não isso conseguiu mesmo. Sair do comércio. Não, eu tô me dando muito bem. E por o bom causa que já faz a propaganda da Fala Brete. Com certeza. Não tem um lugar que eu vá que não me conheça. Sério? Fala Brete Design, viu? Emanuele Design. Isso mesmo, todo mundo onde eu vou fala, mas eu te conheço de algum lugar. Eu falei, será que não é da loja lá no Big? Ah, é verdade, eu já te vi. Aí o outro, sei lá onde que eu te conheço. Ah, às vezes eu faço entrevista com o Leandro. Ah, eu já te vi na TV, sempre assim. Ah, que coisa boa. O pessoal tá ligado, graças a Deus, assim, eu tô gostando um monte. É puxado, né, andar nas ruas, assim, não é fácil. Agora vem o verão pra derreter a gente. Vem o verão, tava comentando até contigo, e eu vou toda maquiada, né? Vou de salto, aí quando chega nas ruas eu coloco a bota. Aí daqui a pouco, quando dá aquele calor, começa a maquiagem derreter. Não, com o calor de Joinville não tem. Pode ser o produto mais selante que tiver pro rosto. Vem tudo à tona, não adianta. Mas a gente tá firme e forte, tô gastando um monte. Eu agradeço a oportunidade do seu João e do Clodoaldo de me contratar ali como engenheira da JC Pavimentação. Quero até ver se a gente convida eles. É, porque é um trâmite e até uma pauta interessante. Sim. Porque como as pessoas estão tão acostumadas que eu fale de educação, de sociedade, de gente, de moda, de negócios, de imóveis, uma pauta diferenciada que a gente possa abordar e explicar como funciona, o que é isso, se morde, se não morde, como que eu levo. E assim, depois que eu comecei a trabalhar ali, eu comecei a postar algumas coisas, algumas imagens, e o que tem de gente me procurando, pedindo para ir medir a rua, fazer orçamento, nossa, é incrível. E vale a pena, não é tão caro, às vezes o pessoal acha que é um absurdo, Nicar. Não é, vale a pena, valoriza o teu imóvel, valoriza a tua rua, você economiza a questão de limpar a casa. Fala Brete, pode entregar os móveis sem ter problema. Isso mesmo. Bem isso, porque assim, o pavimento é outra coisa, né? Você morar numa rua que tem pavimento do que essas ruas que hoje em dia tá feita. Viu, em conversas anteriores, a tua predileção era mais para projetos arquitetônicos mesmo, de prédios, de casas e tal. Não era nesse segmento, mas era para ser nesse mesmo. Pois pronto. Que engraçado, né? Era bem isso mesmo. Eu sempre pensei em estar numa construtora, fazendo projeto de casas, que nem você disse mesmo, prédios. Mas aí a linha foi para outra, eu estou gostando um monte, estou aprendendo muito, questão todas de normativas, de sem infra, estou conhecendo todo mundo, pessoal, todo mundo. E aí, assim... Não precisa nem fazer academia. Não preciso mais fazer academia. Fica com tudo no lugar. Aliás, hoje ela caprichou na sexta-feira, né? Ai, a maquiagem, cabelo. A Manoela fez cabelo e maquiagem. Eu fiz traquinagem. Quando é eu que faço, eu faço traquinagem. Olha, eu tô aqui impossível, aqui, ó, bem faceiro, atirado, pra poder contar pra vocês que hoje eu quase... levantei petengo, a idade chegou. Alguns dias eu tive uma crise de ciático do lado direito e a gente acaba não dando bola e lá de repente estoura tudo do nada. Eu fui levantar e aí não levantou, a perna ficou numa dor do cão. Aí eu aproveito para mandar um super beijo pro Dr. Hanu Xavier, que gentilmente fez burlou a agenda dele, conseguiu me atender. E foi puxada a coisa, e puxa pra lá, e puxa pra cá, e faz RPG, e faz acupuntura, e faz não sei o que lá. E resultado, aqui estou, ele fez uma associação de técnicas ligando a parte de quiropraxia,
podoposturólogo, ele é também, e é especialista em cardiorrespiratório. Eu sei que ele resolveu, e eu tô aqui sentado, de perna cruzada, perna descruzada, a moda Buda, conversando com vocês. Vejam que maravilha, e a gente descobriu até que através desse trabalho, a minha enxaqueca vai embora. Nossa, né? Isso sim que é bom. Fiquem à vontade. Dr. Hanu Xavier, meu super abraço, obrigado pelo carinho. Ó, se precisar, já sabe. Mas eu queria te ver andar de salto alto no meio do Aue. Não, é engraçado, porque assim, eu vou com o meu carro nas obras, vou de salto, mas eu desço, daí eu coloco a bota. Aí coloco o meu capacete de homem, né? E vou lá. Daí falo com o pessoal, né? Porque eu agora tô só conhecendo o pessoal ainda lá da obra. Mas assim, essa semana a gente acabou que nem fazendo muita coisa porque só choveu, né? Sim. E atrapalha totalmente, não tem como fazer a colocação na chuva, porque pra fazer a colocação dos pavers tem que colocar uma camada de areia. E aí se chover, molha tudo. Molha tudo, a areia vai embora, isso não mesmo. Tem como. É. Né? Esperamos que semana que vem o tempo melhore pra gente voltar ativa aí nos trabalhos. E como é que você está equacionando o teu dia a dia? Como é que está? Metade do tempo na loja, metade no... Tá bem corrido. Lá na empresa, na JC, eu tô trabalhando 3 vezes por semana e daí o resto dos dias eu trabalho na Falabrete. Aí tá assim, né? Que nem doida. Sim, ainda bem que há suporte em ambas as empresas, porque é assuviar, chupar cana. Sim, não é fácil. Preparar não é fácil. O suco. Mas ainda é nova, dá tempo de fazer não, bastante coisa. Tem que correr atrás. Eu gosto disso, sabe, Lê? Eu gosto de estar conversando. Tem filha pra sustentar? Tem que correr atrás. Tem que correr, porque olha, não é fácil. Agora vem a rematrícula da escola dela. Pois é, né, meninas? Rematrícula é tudo cedo. Meu Deus do céu. E na minha época não era assim, era mais tardinha. Não, é tudo agora e é uma talascada. É um valor considerável. E a gente quer, no mínimo, poder dar um bom estudo, né? E aí tem que correr atrás, né? Mas eu acho que... Tem que vender muito sofá 990. É. A vida é assim, a gente tem que trabalhar, correr atrás, porque o resto, o importante é ter saúde, sim, né? Que nem... E o maravilhoso que vocês optaram por centralizar agora a Falabrete sempre no mesmo endereço, no mesmo local, isso com mesmo. Essa possibilidade de participações de feiras, tanto nos bigs quanto nas do segmento. Isso mas mesmo. O ponto fixo, o ponto chave é Big Americana. Sim, nós estamos lá 10 anos, né? Aí a gente está fazendo essas feiras. A gente faz feira no Big, às vezes, da Beira Rio. No próprio Big da Americanas, a gente às vezes pega aquele espaço lá fora, né? Faz a feira e promoções. E agora a feira da Home Art. Geralmente, quando tem alguma feira, a gente procura estar fazendo. Porque o negócio é focar. Que nem assim, a gente começou a ampliar muito e começou a desfocar. E aí, como agora também eu trabalhando nessa minha área de engenheira, aí ficou muita coisa, muito corrido, então vamos... Sim, porque aí acaba dando uma sobrecarga de trabalho para o Gelson e para a Andrea, porque você na área de engenharia, né? Ageu na acadêmica de odonto. Isso, tem que estudar direto. Hoje ela estava desesperada lá que tinha prova. Nossa, aí o auxílio dentro da empresa fica mais raro, né, de equacionar. Então, é melhor centralizar... Depois que nós fizemos isso, olha, foi a melhor coisa, sabe? A gente não se arrepende e tá tudo se encaminhando. Fé que ano que vem vai ser um ano melhor, porque esse ano com certeza não foi um ano muito bom para nenhum dos empresários. Não, está sendo dificultoso, isso, trabalhoso. Mas eu tenho fé que ano que vem vai ser um ano assim de muitas vitórias, que tudo que deu de ruim até agora, ano que vem vai ser só bênção. Ah, que maravilha, que seja, né? Encerrada a feira, aí você já começa a pensar na campanha de verão, na campanha de Natal. Sim, aí começa, né? Começa a feira, depois que termina a feira, a gente vai começar a bolar estratégias para Natal, né? E também, assim, a gente vai continuar fazendo mensalmente a feira que a gente sempre faz lá no Big da Beira Rio. Sim. Aí eu sempre posto lá no Face também avisando as datas. Mas o interessante é isso, porque nessas épocas de feira, a gente procura liquidar alguns produtos que tá mais em estoque. Porque a gente tem que estar girando, né? Uma hora uma cor tá em alta, outra tá em alta. Bom que agora os olhos se voltam às casas de praia. Isso. Muita gente comprando jogo de mesa, comprando mesa para churrasqueira. Às vezes a gente não tem lá na loja para vender, mas pode fazer por encomenda, então, para você que sim, quer comprar. Sim, porque tem todas as opções de mostruário, né? Madeiras, cores, trabalhamos modelos. Com madeira de demolição, madeira maciça.
mesa, aquelas mesas rústicas, bonitas, que a gente tinha. A gente ficou conhecido a Fala Brete como mesa rústica. E nós temos, é que hoje a gente não tem muito espaço para colocá-la na loja, né? Porque a gente está focando muito em sofá, né? Jogo de mesa. Sim. Mas quem quiser, pode ir lá na Fala Brete, falar comigo, com a minha mãe, ou com meu pai, ou com os vendedores, falar, quero aquela mesa rústica, bonita de vocês. A gente encomenda e aí, só que tem que ir meio que logo, né? Porque tá chegando o final de ano pra poder dar tempo de... Os pedidos se acirram. Isso. E a gente sabe que as indústrias também tiram as suas férias coletivas, precisam descansar. Mesmo, com certeza. Aí não adianta e esse ano, assim, as fábricas, assim, estão parando já tudo, tipo, até dia 10 de dezembro, 15 de dezembro estão parando. E voltam só depois do dia 10 de janeiro. Então, assim, quem deixar para comprar muito em cima da hora, o negócio é comprar até final desse mês ainda para chegar esse ano. Para chegar esse ano. Senão, né? Para ter casa bonita e arrumada pro Natal e pro Réveillon. É, né? Isso mesmo. A gente tem estoque, né? Mas às vezes a pessoa quer uma coisa muito diferenciada, a gente não vai ter, né? Daí tem que e as cores da nova estação, quais são? Azul? Então, agora tá muito em alta. O azul, o verde, o amarelo, né? As cores listradas, florais, tá muito em alta essas cores. E aí a gente procura ter pelo menos um sofá mais ou menos de cada cor. Porque a gente é muito do olhar, né? Isso, olhar e tocar. Isso mesmo. Quer dizer, a gente toca, olha com os dedos, com o tato. Sim. A gente olha com o tato, tem que tocar, tem que ver, tem que sentir. E assim, sofá é uma coisa muito particular, porque assim, a gente tem pra todos os gostos. Às vezes a pessoa senta, é aquele sofá mais pomposão que tu afunda. Só que tem pessoas que não gostam, gostam de um sofá que tu senta que é mais duro. Então aquele é muito que questão sente, de gosto. Ele te devolve. Isso, a gente tem pra todos os gostos. Sim. Tem meio termo também. Então você pode estar indo lá na Fala Brete, a Fala Brete tem estofados, fazemos sob medida também. Às vezes e a pessoa tem uma medida. O estofado rege a mesma condição igual a das camas, por exemplo, de acordo com os pesos e tal, se é uma pessoa mais plus, se é mais magrinha, aquela coisa, rege igual? Rege igual, tanto é que assim, a gente procura todos os nossos estofados fazer com mola ensacada, para não ter problema. Então é sempre a mesma qualidade, mesma quantidade de peso que a pessoa, todos os nossos sofás. Antes nós não trabalhávamos com todos eles em mola ensacada. Só que daí, para não ter problema de ter assistência mais para frente, a gente já procurou trabalhar só com... Ela cede. E a criatura fica brava. Isso, então não adianta. E como a gente dá garantia de um ano, né, para todos os estofados, aí a gente procura vender um produto já, que nem eu te falei, de qualidade. Então, ainda mais que são sofás que a pessoa pode, às vezes, receber uma visita, um casal vai dormir ali, entendeu? Então, às vezes, é um casal já mais cheinho, mais, né, pesado. A gente então... tá tudo cheinho. Ai, não chegou nem o Natal, nem o Réveillon, e a gente tá cheinho. Jesus, fala por mim, você tá em forma, não, eu tô cheinho. Não, capaz. Eu tô que nem peru, tô engordando pra ser comido do Natal. Não, abafa, que eu já vou ficar magrinho de novo, me aguarde. Ou fica magro, ou a coluna padece. Hã? Então, por mais que o Dr. Hanu seja bonitão, não quero ficar indo lá muito, não. Vamos emagrecer e voltar a fazer a atividade física, que é melhor. É verdade. Eu comecei a academia, mas avacalhei, não fui mais. E ano passado, na minha formatura, lembra? Essas épocas da minha formatura, eu tava super magra, tinha focado. Ah, vai fazer outra festa, pra você vir de Cinderela de novo. Pois é. Tinha focado e tinha emagrecido um monte. Depois, de lá pra cá, só avacalhei. Tem que voltar ao foco. Não, mas agora saindo nas ruas aí, medindo e correndo pra lá e pra cá, acho que vou emagrecer. Vai ter que arranjar uma assessoria pra levantar pra ficar de ombrelone assim embaixo. Verdade. Porque branquinha desse jeito. Ai, meu Deus, olha que eu me queimei essa semana, meu. Isso que nem teve sol, né? Tô preocupada. Mas o marmaço queima. Pois é, nem isso. Foi que minha sogra falou. O que é falou... diferente de se acostumar em Joinville. Sim. É todas as estações num dia só, às vezes. Nem isso. Tanto é que de manhã eu saí de casaco porque tava chovendo. E daí chegou lá perto do meio-dia, parou de chover, mas estava normal, não tinha sol. Sim. E eu cheguei à noite, assim começou a me dar um ardume quando eu tirei a blusa. Que eu vi aquele vermelhão, meu nariz. Meu Deus. Ai, Papai Noel, antes do tempo. Não, já. E eu tava de óculos, ficou a marca do óculos. Assim. Agora não aparece porque eu tô cheio de maquiagem. Mas é os primeiros raios de sol do verão e a gente não se cuida agora. Sim, já não, agora eu vou cuidar. já comprei um protetor bem power e não dá pra sair sem não, protetor. Não tem como. Não, tá? Deus me livre. E a entrega, conta pra mim. A entrega é de vocês, é terceirizada, pro nosso norte de Santa Catarina? Então,
Alê, nós assim, ó, a gente tem o nosso próprio caminhão, a gente tinha terceirizado as entregas, tanto é que a gente teve bastante problema com entrega. A gente até, às vezes, teve alguns problemas com clientes até, né, a gente ressarciu, conversamos, demos brinde, porque tivemos uma entrega terceirizada e eles acabaram não entregando do jeito que era para ser. Daí o Gelson voltou para as entregas para agora monitorar a qualidade Fala Brete. E manter a qualidade Fala Brete. A gente tem o nosso próprio caminhão, vai o meu próprio pai fazer as entregas com os entregadores para ver se está tudo certo. Sabe, ó, minha querida, quando receber a entrega, cuidado que você vai falar, é o próprio proprietário que está lá entregando para você. Que diferencial e que diferença linda. Sim. E a localização não tem como errar, né? Não. Líquida Americanas, não tem quem não saiba. Não, já está 10 anos ali, todo mundo conhece lá no final, lá do Big, para quem entra ali pela estação, já é bem a loja do lado, bem grande, bem bonita. Bem grande, bem... Não precisa ter vergonha de entrar na loja, nossa loja é uma loja bonita, mas com preços bons, você vai lá, tu pode negociar. Precinho que Joinvilense gosta. Isso mesmo, com certeza, ainda mais o pessoal aqui, tudo alemão, que gosta de pagar vestindo, dinheiro, tem aquele desconto para você. Viu? Ó, aproveita que tem home art ainda. Isso, com certeza. Viu? Deixa eu ver como é que a gente tá. Ó, estamos quase virando, ela virando rainha e eu virando rei, 11 horas e 57. Minutos, quase sábado já, já tá quase verdade. Preparando pra visitar a Home Art e comprar coisa boa. É verdade, Leo, eu vou esperar vocês amanhã, quem quiser ir. Gente, uma da tarde amanhã. Uma da tarde, pode ir amanhã de manhã lá na loja, pegar o convite comigo, porque 10 horas da manhã eu vou estar ali na loja do Big da Americanas já, e aí você pega o convite e daí não precisa pagar estacionamento, não paga a entrada, vê a feira lá, aproveita também, passa no feirão de imóveis, vê lá a Elite Imóveis, fala com o William. E leva as crianças, para as crianças cansar. Leva a família, leva as crianças, vai ter parquinho lá, tem negócio de comida, tem exposição de carros. Tem uma infinidade de coisas para se fazer em família. Veja só, que maravilha. Deixa eu ver. A Emanuele falou em brinde, ó, fiquem antenados que logo, logo vai ter, através do Instagram, vai ter uma campanha super legal de presentes. Ó, minha cola aqui. Vai ter presente de Leandro Camargo, a ganhadora ou o ganhador vai poder fazer a divulgação dos seus produtos e serviços através de uma entrevista comigo aqui no programa, ao vivo. Tem sessão de criolipólise de Renova Laser Estética. Olha, Manoel, já fica antenado para te participar. Sessão de criolipólise de Renova Laser Estética. Tem um conjunto maravilhoso em pedra da Julie Vedini Semijoias, colar e brinco. Tem De Campos Perfumaria com batom Lancôme. Tem ProMed Laboratório de Análises Clínicas com uma avaliação de bioimpedância. E ainda tem consulta com a nutricionista Gisele Bittencourt. A nutricionista. Então, fica antenado no Instagram que a gente vai lançar essa ação diferenciada, esse sorteio, e a pessoa que ganhar vai ganhar tudo isso aqui. Né? Já antecipando o Natal para ficar bem bonito bem, ou bem bonita para a próxima estação. Que maravilha! E movimentar. Já começa lá a acompanhar o Instagram de Leandro Camargo, @LeandroCamargo. Colunista social, lá no Instagram. E pode contar com a Fala Brete, então, mais... Coloca aí na tua lista uma poltrona da Fala Brete. Uau, olha só, uma poltrona da Fala Brete. Olha, nada combinado aqui. Vamos incluir mais esse. Oh, que maravilha. Muito obrigado. E agora eu tenho que ficar quietinho para a Emanuele se despedir do nosso público. Então, Leandro, agradeço mais uma vez poder participar aqui do seu programa. E deixo aberto aí para convidar você que está assistindo o programa. Vai lá na Feira da Home Art, nós estamos com diversas promoções. O nosso stand, você entra lá, vai ver bem grande lá, Fala Brete. E, assim, aproveite, gente, porque é só até domingo essas promoções. E como eu falei antes, para quem estiver assistindo o programa, a gente parcela em 10 vezes sem juros o preço à vista. Corre lá. Corre lá, porque a loira bonita que falou. Um super beijo a você, obrigado pela companhia. Perceberam que essa semana o programa foi super especial. Gente do maior quilate, Diamond Total, trazendo muita informação, muita diferenciação e muita história boa para você se inspirar. Exemplos de superação, exemplos de atitude, vidas maravilhosas e fazendo a nossa Joinville ser ainda mais especial. Na segunda-feira, Leandro Camargo de novo, trazendo muita nuance, trazendo uma festa linda que eu cobri em Rita Cabelo Estética, 16 anos de salão de beleza.
beleza? 18 anos de Rita cabeleireira, atuando na profissão. Obrigado pela companhia. A gente volta na semana que vem e um super abraço pro príncipe William, que estava aqui nos bastidores acompanhando a sua novia, a Emanuele Falabrete. Beijos! Obrigado, João. Obrigado, Val. DJ Lucas, DJ Val. Tudo é DJ hoje. DJ João, tudo é bonito. Hoje é final de semana chegando. Se beber, não dirija. E se beber, não case. Case sobe pra não fazer besteira. Beijo! Like a diamond.